Bom dia, galera. Bom dia, mulher. Não, isso não. Ah, esse sim. Galera, chega no like, tá começando mais um vídeo. Cameraman, cola aí. Fala aí que eu vou fazer um café da manhã pra você. Karina! Karina! Vai vestir uma bermuda. Não pode ficar de cueca na cozinha, não. O papai vai gravar aqui o vídeo, importante. Só esse favor. Só esse favor. Não estamos na praia, não. O que foi? Bota aqui a menina botar uma roupa decente. Vai lá, pega a bermuda. Karina. Vai lá, filha. Karina, vai lá. E ó. Mulher, vou fazer um café da manhã bem especial pra você. Eu não quero, já tomei. Bem especial. Acordei tarde. Mas não importa, finge que você não tomou. Vem. Ó, segura a câmera aqui que eu não tô Não, eu gravando. vou limpar meu olho Não, primeiro. segura aqui que esse vídeo não tem nem corte, não. Não tem nem corte. Eu não Esse vídeo quero é que tu sem me mostre, edição. Esse não. vídeo... Galera, ó, o negócio é o seguinte, mano. Eu tava dormindo aí durante a noite eu tava Café com pensando. ovo? Uai, os americanos tomam ovo no café da manhã. O ovo é o alimento completo depois do leite materno. Ele tem tudo o que você precisa dentro dele. Cara, falei até bonito agora. Acho que eu tenho que gravar mais vídeos de manhã, né? Até perdi o foco agora. Tanta empolgação. Tô brincando. O que que eu pensei durante a noite? Eu tava dormindo. Sempre quando eu durmo é o momento de eu meditar, de eu pensar, analisar sobre a vida e entender todo o processo natural das coisas que acontecem durante a semana e durante a vida e durante o ser, durante o início e o fim da vida. Aí o que que eu pensei? Se um ovo tem casca, é porque ele precisa, né? Porque tem líquido dentro. Mas não é isso o foco. Eu fiquei pensando, será que dá pra nós congelar um ovo e fritar ele depois de congelado? Não sei. Mano, será que ele vai ficar redondinho? Ah, vai me dizer que só nunca pensou isso, Dona Maria. Agora fica falando, ai, que coisa idiota que o Carlos vai fazer. Dona Maria, eu nunca teve essa curiosidade, não? Congelar um ovo descascado. Congelar depois jogar ele no óleo pra fritar Tu vais inteiro. conseguir descascar ele? Mulher, vamos botar o óleo pra aquecer. Mulher, já congela o ovo. E o vídeo vai ser sem corte, mano. É esse que é café de manhã? Uai, saudável dos N americanos. Ninguém merece. Ah, mulher, para, velho. Ó, tudo você vai precisar da frigideirinha. Pretinho. Tem óleo velho aqui? Eu não sei, filho. Óleo de carro? Então aí bota um pouquinho de óleo de girassol aqui. Deixa eu ter que botar mais óleo aí. Tem óleo mais barato? Tem esse aqui? Joga, eu não tenho mais óleo Isso aqui barato. é muito chique aí. Óleo fula, 4 euros o um litro. Ainda dá pra comprar. Ah, aí sim, hein, mulher. Não é o óleo que é caro, Dona Maria. É a senhora que tem pouco dinheiro. Percebeu? Ó, o que que essa mulher falou? Ah, pois é, bebê. Aí vocês vão ligar aqui o óleo aqui pra aquecer. Ó, você vai ver. O que que vai acontecer? E vocês viram minha geladeira nova, galera? Ah, quem acompanha lá no canal de rotina, viu? Ganhei essa geladeira de presente aí, ó. Entendeu? Uma inscrita do canal. E assim, também minha mãe também, né? Minha mãe é inscrita do canal. E, velho, ó, o óleo tá ali, tá aquecendo. Agora o que que nós vamos fazer? Enquanto o óleo aquece, nós vamos fazer aquele processo, né? Sabe qual processo que é? Congelar o ovo. Essa geladeira congela rapidinho. Bota ele aqui assim, ó. Você fecha. Conta comigo. Um. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Já tá congeladinho, até trincou. Aí o que você vai fazer? Essa coisa já tá Tu quente. não vai Essa coisa já tá conseguir. quente, eu vou botar ele lá dentro de novo, né? O que você vai fazer? Sai fora, mulher! Para isso, é jogo! Tem dois ovos aí que eu vou fazer um pra mim e pra você, né? Oxi. A mulher tá tirando, olha. Mas pegou só um, né? Vou botar esse aqui. Então, aqui.
Tá, só essa aqui mesmo. Vamos pegar aí, tá? Então. Vai ainda descascar esse ovo, hein? Eu sei descascar. Ih, acabei de descobrir que o ovo cozido não dá pra descascar, não. Congelado. É, congelado. Parabéns! Eu sabia! Eu não contava com essas... Não, não, claro contava, que não. Não contava com isso. Tu né? acha o quê? A casca também congela. Mas como congela? Mas é que trincou, né? Olha, um ano depois... Calma, dona Maria. Eu vou descascar isso aqui. Foco na missão. Isso não vai descascar assim tão fácil. Você põe na água. Calma, mulher. Põe ele na água aqui, um pouco. Não, eu tô descascando. Você tá duvidando da minha caçabilidade, das minhas habilidades? Vale. Igual a gente descasca uma laranja. Ah, vocês duvidam de mim, vocês riem. Olha isso aqui. Vocês já imaginaram na vida algum dia fazer isso? Imaginaram, só nunca fizeram, mas eu tô fazendo. Eu tô fazendo porque alguém precisa testar isso, alguém precisa desvendar esse mistério. Quem sabe eu tô criando algo novo, algo que vai mudar o mundo, algo que vai fazer o ser humano viver melhor, entendeu? Porcaria, não vai dar certo. Para de falar isso, menina. Como isso não vai dar certo? Vai ser um ovo frito, redondo, entendeu? Vai ser uma nova Quando forma. Quando tu tava colocando com mal, ele já descolou. Aonde tu não pega, ele ainda tá colado. Não entendeu a coisa. Mulher, é eu que sou o produtor. Tu é a câmera. Entendeu? A câmera fica até agonia lá atrás. É, a câmera... Se tu soubesse fazer isso, tu já tinha feito. Não precisava eu não quero sair. Fazer isso, meu Deus. Não precisava de eu estar indo fazer isso pra você. Entendeu? Você não acha? Agora... Olha ali pra vocês verem. Ixi, tu tem casca. Agora é o momento... Limpa essas cascas. Por que tu não lava a mão? Calma, mãe. Agora é o momento, afasta. Eita, caralho. Oh, mostra lá, mostra lá, mostra lá. Ai, tá doido. Tô fugindo longe. Vamos ver. Nossa, minha criação é incrível, mano. Olha lá, olha lá, mostra pra galera. Olha o que tá acontecendo, tá explodindo. Olha isso, galera. Isso é uma nova forma de criar ovo. Olha aquilo, olha aquilo. Olha aquilo, olha aquilo. Isso, mano, isso é algo incrível. Isso é algo incrível, é algo único. É algo que ninguém tinha pensado ainda. Entendeu? Vai ficar um ovo frito redondo. Isso aqui vai ser um prato francês. Vai ser vendido na França como criação do Carlos. Entendeu? Ele vai se chamar Ovos Carlos. Ovos do Carlos. Mano, isso aí é sensacional. Ninguém vai querer. Não. Como não vai, filho? Vai estar eu lá assim com os ovos. Isso aqui é algo incrível, algo nunca visto. É, já de manhã eu não consigo isso. Eu espero. Como assim, mano? Oxi. Você quer com gema mole ou com gema dura? Ainda tem essa opção de escolher. Não, deixa lá embaixo isso, Branco. Mas depois ele vai agarrar. Do outro lado vai queimar, né? Oxe, mano. Vou ligar o óleo. Isso vai ser vendido na França. Por que na França? Só ir lá e que come o seu ovo? Olha isso aqui. Sim, ovo do Carlos. Ai, meu Deus do céu. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Olha isso aqui, mano. Olha isso daqui. É ou não é a coisa mais bonita desse mundo, meu pessoal? Se controle, dona Maria. Olha isso aqui, mano. Agora eu vou partir o ovos do Carlos. Vocês vão ver como que escorre a baba. Ó. Olha aqui lá. Olha aqui lá. Agora vamos fritadinho. Mas ele é assim. Ele vai ser um prato que vai ser vendido meio congelado. Entendeu? Ele é tipo um ice egg do Carlos. Entendeu? É algo diferente. É algo... É algo... Come! Eu vou comer, né? Oxi.
Mano. Sensacional, galera. Nossa senhora. Ó, eu sei que vocês podem estar fazendo cara agora. O cameraman vai provar agora o ovo. Eu não. Olha isso aqui, galera. Olha, mano, ficou da hora, galera. Você só tem que esperar um pouquinho para que a gema vai amolecer e aí vai escorrer pros lados, entendeu? A minha ideia era ter feito, sabe, tipo um ovo como se fosse frito, redondo, igual um ovo cozido. Ai, meu Deus do céu. Tá bonito, não tá, Karina? Tá bonito ou não tá bonito, filha? Não, cuidado. Você quer provar? Ah, viu? A Karina apetitou. Tira aqui só da casquinha, prova. Então, tá bom, não tá? Ah, toma, cameraman. É isso, galera. Beijo pra vocês, fiquem com Deus e faça o ovos. Faz na frigideira, faça isso na frigideira. Manda tchau, manda tchau, manda tchau, manda tchau. Tchau. É na tchau, é na tchau, é na tchau, tchau, tchau.